Gosta de sombra e água fresca, mas só se esconder do sol já não tem sido suficiente. O calor tá demais, amigo. Realmente tive que comprar um ventilador. Uma ajudinha de ar-condicionado e ventiladores vai muito bem. E o calor tem aquecido também as vendas. Arrebentando realmente, né? Um crescimento aí de mais de 40% nas vendas nessa época do ano, o que já é natural, que já é normal, né? Mas esse ano realmente está surpreendendo, né? Tem feito bastante calor realmente. O pessoal está começando a conhecer um pouco mais, é climatizador também, né? Que já deixa o ar mais fresquinho, assim, já deixa para quem tem problema respiratório também, é uma maravilha. Então está crescendo muito essa linha de climatizador, ar-condicionado, mas o que está pegando mesmo é ventilador. Não tá fácil. Previsão é essa, chuva decorrer do período verão, calor intenso, mas nunca no nosso registro, com o registro da meteorologia, os meteorologistas